gente está ao vivo na Globo News. Como é que é a emoção de olhar esse público mais um ano te acompanhando? Cara, é muito gratificante. Eu me sinto completamente realizada, parece que eu nasci pra estar aqui em cima e pra cantar e alegrar esse pessoal. Ótimo, um bom show pra você. Obrigada. E tudo aconteça em paz. E o show, olha só, a Ludmilla aqui ao vivo na Globo News. Vamos acompanhar mais um pouquinho dela cantando e comandando essa multidão aqui no centro do Rio de Janeiro. Silva mostrando aqui as imagens da Ludmilla. Rui, eu vou pedir pra você descer comigo, que o pessoal tá pedindo pra gente sair daqui agora. Vamos mostrando aqui tudo ao vivo? Tô ao vivo, tá? Vamos tentar vir pra outra parte aqui do trio, mostrar um pouco da multidão aqui do outro lado. Rapidinho, galera, que a gente tá ao vivo. Rui, vê se você consegue mostrar aqui um pouco da galera. Olha só, lotado. A gente viu aqui, inclusive, um policiamento reforçado desde que a gente chegou. A gente já vem acompanhando que aqui no centro do Rio de Janeiro foram feitas barreiras, bloqueios por policiais militares. E todas as pessoas, inclusive nós, jornalistas, fomos revistados para passar aqui. Então agora o que a gente vê até o momento é um bloco, é uma festa super pacífica, com muito som de funk. A Ludmilla comandando, ela que já recebeu algumas atrações, já recebeu, por exemplo, o cantor Vitão, abriu o show com ela. E agora a festa aqui no centro do Rio de Janeiro. Vamos acompanhar mais um pouco. A gente está acompanhando o bloco agora, lembrando que no ano passado o bloco da Ludmilla, ele chegou a ser interrompido por conta da violência, teve muitas brigas. Inclusive, agora aqui no início, na abertura do bloco, a cantora já fez um discurso. Ela falou que ela ficou com muito medo quando pediram pro bloco adiantar para começar mais cedo, justamente para terminar mais cedo e evitar o tipo de confusão que aconteceu no ano passado. A cantora Ludmilla, ela falou, inclusive, que estava com receio que as pessoas não viessem por conta desse horário que foi antecipado esse ano, mas agradeceu a presença de todo mundo. Então, tinha, claro, um receio muito grande diante do que aconteceu no ano passado, mas esse ano, até o momento, o bloco está acontecendo de maneira pacífica. A gente está vendo que tem um reforço no policiamento. Eu vou pedir para o Rui Silva tentar mostrar aqui na frente os policiais militares, ali bem no meio da multidão mesmo. Então, como eu estava falando agora há pouco, foram feitos esses pontos de bloqueio. Realmente, as pessoas estão sendo revistadas e a gente vê uma quantidade grande de policiais militares. A cantora Ludmilla falou sobre isso, inclusive numa entrevista coletiva mais cedo, sobre o que aconteceu no ano passado, sobre, claro, um receio de que não aconteça de novo. E ela já falou algumas vezes aqui em cima no trio, pedindo calma para todo mundo só brincar mesmo nesse dia de carnaval. E é o que a gente vê acontecendo até o momento. As ruas aqui do centro do Rio de Janeiro completamente lotadas. A gente está na 1º de março, uma rua que fica justamente aí no coração aqui do centro da cidade. Hoje, diferente dos outros dias de carnaval, com um sol forte e a galera aguentando, sem reclamar de nada. Vamos acompanhar mais um pouco da festa.